E aí, gente, tudo bem? Hoje eu vou mostrar comprinhas da Isô. Você não foi, né, pra São Paulo? Não. Porque tinha apresentação do seu coral, né? É. Eu comprei essas duas garrafinhas de água para colocar água. Só que elas não é de vidro. Elas são de plástico. E assim. Tudo lá na Daiso, assim, tudo que eu peguei foi de R$7,99 e R$6,99. Os produtos da Daiso no começo era tudo R$6,90 e o de cerâmica que era R$7,99. Agora já tá tendo, assim, muitos preços. Tem de R$3,99, de R$6,99, de R$7,99. Tem até de R$9,90, R$9,99, uma coisa assim. Eu não tô gostando porque o conceito da loja antes era tudo R$6,90. E vai ficar igual a loja de R$1,99, porque antes você entrava, tudo era R$1,99. Agora você entra, não encontra nada de R$1,99. Ah, você coloca lá. E eu também acabei pegando esta garrafinha, também foi R$7,99. Pra quando eu voltar de aula, eu vou levar ela pra escola. Olha aqui que linda. E o que eu achei legal é que aqui, ó, dá pra colocar gelo. Deve ficar bem geladinha a água. Bem geladinha. Então é bem legal. E eu também acabei pegando esses cabides, porque eu já tenho. Só que não comprei na Daiso. Eles vêm três pra colocar saia. É muito bom. Às vezes você coloca a peça de roupa aqui, aí fica caindo, aí você prende aqui. Então, é bem legal. E esse foi R$6,99. Então, assim, muito bonitinho. E eu também acabei pegando este quadrinho aqui. Eu já peguei da outra vez, mas peguei menorzinho. Esse daqui é pra colocar sua foto, que você tirou com o Papai Noel, né? Aqui, então. É bem bonitinho esses quadros. Estilo provençal. Bem legal. Nossa, você tem bastante quadro, hein, mãe? Você gosta bastante. E o que mais? Também peguei essa filhotinha. Essa marmiteira. Como que é? Pra levar pra escola, pra levar lanche. Marmiteira. E essa aqui ela é bem diferente. Olha que linda. E ela é assim, ó. Nossa, bem legal com as Aqui. marmiteiras do Japão. Aqui vem assim. E o legal que eu achei que aqui, ó, dá pra você colocar fruta, mais uma fruta inteira. Aqui, ó. Aí o lanche e fruta. Gostei. Gostou? Que bom que gostou. E o que que eu peguei também? Vocês lembram que eu fiz um vídeo mostrando os meus presentes de Natal e eu mostrei minha bicicleta? Então, isso é aquele. Como que é? É uma buzina. É uma buzininha assim, ó. Que você põe a bicicleta. É muito legal. Coloca na bicicleta, você gostou? Amei! Quando eu vi, eu falei, acho que a Cori vai gostar. E o que que eu também peguei da outra vez que você ficou brava porque eu não peguei, ou ela ficou brava porque eu não peguei esses aqui. A gente foi em uma loja da Isô e tinha e a gente falou, não, vou deixar pra pegar na outra. Aí não tinha, ela ficou super brava. Por que que você não pegou naquela loja lá? Então, isso aqui. Ah, gente, e tudo isso que. Isso aqui é para prender As as marmitinhas. marmitinhas. E, assim, tudo que eu comprei tudo na loja do Shopping Tucuruvi. Para quem vai de metrô, você já sai do metrô e já entra no shopping. Então, é muito legal. Ó, é assim, ó. Aí, para colocar assim, ó, na marmita. Principalmente uma que você tem, né? Que ela solta, aí fica assim, ó. Bem legal. Você gostou? O Japão é bem legal. Lembrei de você, que você ficou brava da outra vez. E eu também acabei pegando. Ah, essa marmiteira, acho que foi R$7,99. E esse aqui também, ela é bem legal. Esse também foi R$7,99. Ai, gente, acho que eu não vou ficar falando R$7,99, porque tudo aqui foi R$7,99 e R$6,99. Ó. É uma sacola de bolsa, então é bem legal. Às vezes, para você colocar dentro da sua bolsa, sabe? Às vezes você tá aí, vai ao mercado e não quer carregar a sacola. E põe aqui. Ó, bem legal.
E eu também acabei comprando esse daqui, esse azul eu comprei pra colocar o terno. E eu já deixei, eles foram... Ah, não vou ficar falando disso, né? Então, eles... É assim, ó. Esse daqui eu peguei pra colocar meus casacos. Vou ver se vai ficar legal. Assim. E esse daqui, aí eu peguei dois. Do terno, peguei só um. Depois eu vou ver se vai ficar legal, depois eu pego mais. Ah, e esse daqui também, ele é bem legal. Que ele é assim, ó. Ele é tipo um saco. E esse aqui é pra você colocar os casacos, assim, dobrado, né, de lã. Porque depois, agora que entrou o verão, aí a gente começa a lavar os casacos. As blusas. Aí você põe pra não pegar pó. E outra ideia legal também, você pegar maior e colocar cobertor, porque assim você lava e põe, não vai mofar, não vai pegar pó. Então, é muito prático. E o TNT... Ele não vai fazer, deixar, como que, não vai deixar que sua peça amorfa. Agora, se você colocar um saco plástico, aí vai. Antes eu tinha mania de colocar no saco plástico, mas depois eu vi que não é legal a ideia. E eu peguei esse daqui também, esse aqui é pra colocar bijuteria, pra pendurar brinco. Eu achei muito bonitinho e bem prático pra deixar as coisas organizadas. Ó, como que é? Vocês põem bem assim, ó. É desse jeito, né? Pra deixar tudo organizado e eu achei bem legal. E esse daqui também eu achei bem interessante. Saiu do saco. Esse daqui é pra lavar peças íntimas. Ó. E principalmente sutiã, que aqui, ó, não vai danificar aquele sutiã de bojo. Então, você coloca aqui e vai proteger. Aqui tem uma tela, sei lá, uma tela grossa. Aí vai proteger o sutiã. Não vai danificar a peça. Porque meus sutiãs vivem danificados e eu não sei porquê. É a máquina. E também tem essa bolsinha. Ela é térmica. Principalmente a gente que tem criança. É bem legal pra você ir ao parque, pra colocar sempre água fresquinha, suco, uma fruta. E até mesmo pra viajar, né, ó, bem legal. Ela tinha maiores e eu achei que isso aqui ia combinar com a Core. Ah! E essas panelas aqui, é panela. É um pote, fala que é pote com cabo. Preparo no micro-ondas. Então eu achei bem prático, olha que bonitinho. Pra preparar no micro-ondas, tipo miojo, eu acho que até ovo. Legal. Ovos, eu acho que dá. Então é bem legal. Os legumes do Exoba. Legumes, aqui também tá com legumes, né? Então é bem, bem legal. E no canal também eu já gravei comprinhas do Mini Preço. Não sei se você que tá assistindo conhece o Mini Preço. Não sei se na sua cidade tem. É muito bom. E esses potinhos aqui, olha que lindo que eles são. É esse estilo. Espera aqui. Ele é esse estilo aqui, ó. Esse estilo. Pra você guardar batom. Provençal. É muito lindo pra organizar, né? Batom. Você que gosta de organizar, né? Gosto. Meu armário é tudo organizadinho, né? É. E eu procurei o outro potinho maior que eu queria colocar, tipo, batom aqui, ou base, e o outro pra colocar pincéis. Mas eu não encontrei, mas da próxima vez, sempre que eu vou em São Paulo, eu vou na Daiso, porque já é um vício. Mas eu achei, então eu comprei dois pra mim, e esse daqui eu vou dar pra minha amiga. Esse daqui, vou dar pra minha amiga. E esse outro vasinho também eu achei lindo, eu até queria pegar pra mim, mas eu tenho tanto vasinho. E eu falei, mas aonde que eu vou enfiar? É verdade. Né? Eu adoro essas coisinhas de decoração. A minha casa é toda cheia de decoração. É verdade. Então, mostra um pouquinho ali, amor. Olha só. Eu amo decoração. Olha as minhas bonecas lá, ó. Então, assim, tem mais na parte da TV. Eu gosto muito, muito, muito. Ok? Então, assim, a minha casa é uma árvore de Natal. Tem enfeite para todos os lados. E eu gosto de coisas coloridas. E eu pensei em comprar mais, mas eu acho que então, quando eu for, vou acabar comprando porque eu não resisto a essa coisa linda. Aí, essa aqui eu comprei para minha amiga também, que eu vou dar junto com esse daqui. E continuando para minha amiga também, eu vou dar, esses pauzinhos aqui, esses hashi.
Aqui, ó. E esse aqui eu peguei pra ela, pro marido, e esse aqui pros filhotes dela. Pra comer yakisoba, pra comer sushi. Sushi? É. Sashimi. É. Aí eu peguei pra ela, porque eu faço muita propaganda dessa loja. Eu falo, você tem que ir, Rose, você tem que ir. E ela nunca dá, assim, pra ir. Aí eu, dessa vez, eu falei, eu vou levar umas coisinhas pra ela. E eu também acabei pegando este porta-perfume, assim, ó. Olha que lindo que ele é. Eu peguei dois, assim, ó. São muito bons. E é legal pra você, em viagem, se você não quer levar o frasco todo de perfume, até no dia a dia, pra você deixar na sua bolsa. Então, é muito, muito, muito prático. Então, eu sempre tenho na minha bolsa. Então, eu é bem legal. Então, aqui, então, essas comprinhas foi da Daiso. E eu também fui na 25 de março, nesse mesmo dia eu fui na 25 de março. Mas eu não peguei, por isso que eu sempre faço comprinha da Daiso e comprinha da 25 de março. Mas essa vez eu não vou fazer comprinha da 25 de março, porque eu comprei poucas coisas. Só isso aqui, ó. Mostra aqui, amor. Só esses aqui que eu comprei na 25 de março. Então, dá pra colocar aqui nas comprinhas da Daiso. Então, eu peguei esses pelinhos aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Pra quem conhece e já sabe os pelinhos da Tokstok. Aquela parede ali, ó. Eu tenho espelhinos da Tokstok e espelhinhos da 25 de março. Então, assim, não tem muita diferença. Este aqui, por exemplo, ele foi R$ 12,00. Enquanto na Tokstok é R$ 39,42. Então, assim, cuidado, linda. Então, percebe que lá vale super a pena comprar. Olha que charme. Olha, não tem diferença. Você que conhece os espelhos da Tokstok, não tem diferença. Este daqui, olha que lindo. Este aqui eu paguei R$17,64, mas mesmo assim, olha a qualidade do espelho. Um desse na Tokstok vai pagar em torno de R$42, R$49, R$39,90. Olha que lindo que ele é. Então, assim, vale muito a pena pegar lá na 25 de março. E essa loja que eu peguei na 25 de março, eu sempre compro lá. É Gaivota. Ela fica aqui, ó. Vou colocar bem aqui pra fixar. Olha. Deu certinho, né? Pra vocês verem o endereço. Então, é Gaivota. Ela é bem legal. Tem de tudo lá. Se você for pra São Paulo, passa lá na Gaivota e vê o que tem lá. Eu não fui. Eu fui. Não, dessa vez não. Então, quadros lindos que não foram caros. Que vale muito a pena. Aí eu acabei pegando... Eu não falei o preço. Ah, eu falei desse daqui que foi 17, que é aquele, né? Que não valeu a pena. Eu peguei essas moldurinhas vazadas. Ó, essa aqui foi R$2,50. Que é essas moldurinhas aqui vazadas. Dá pra você colocar espelho também, mas eu vou deixar elas assim pra pendurar, que eu vou pintar elas. Não sei que cor que eu vou pintar. E essa outra aqui foi... Cadê o preço? Deixa eu ver essa aqui. E essa outra... Não, não é essa aqui. Eu acho que essa aqui, ó. É, isso aí. Foi R$3,36. Essa aqui, ó. Super baratinha. E essa daqui foi R$2,50 também. E ela é assim, ó. Olha que detalhe. Muito bonitinho. Não, sabe? E eu peguei pra fazer assim um conjuntinho assim, sabe? É assim, ó. Não sei que cor que eu vou pintar. Eu acho que eu vou pintar de dourado, porque eu adoro cor do dourado. Fica bem legal. E o que mais que eu peguei na Gaivota? Ah, na Gaivota eu acabei pegando também essas folhas de scrapbook, que eu quero de batizado. Lá eu não achei muita opção, porque os que tinha aqui em Curitiba tem muita opção de scrapbook. E eu acabei pegando essa daqui, porque eu fiquei com medo de não achar o do batizado, que ela é assim, ó. Escrito batizado. Está caindo uma chuva, essa chuva de verão. Então, ela
Não achei que valeu a pena pegar lá, porque aqui é em média R$3,60 também que eu paguei a unidade. Então, acabei pegando mesmo batizado, porque vai que eu não encontrava aqui e eu quero montar o álbum de scrapbook do batizado da Cori. E eu não fui em loja de... Eu até passei para comprar o meu creme que eu compro, que é o da o Alce, o 3 Minuto, né? Que eu gosto de comprar a linha Alce, que eu compro lá numa perfumaria. Mas estava em falta, aí eu não quis ir, não andei mais, também não fui comprar. E não passei em loja de biju, porque eu tenho muita biju e se eu fosse, eu ia acabar comprando. Então essas foram as comprinhas da Daiso e da 25 de março. Se vocês gostaram, dê um joinha. E se vocês ainda não são inscritos no canal, inscreva-se no canal. E até o próximo vídeo. Bye! Bye.